So to sum up that little part, what you always have to understand is many of the people we investigate have slept with the enemy. Então, para resumir essa parte, vocês precisam entender que muitas das pessoas que nós estamos investigando agora têm um passado e dormiram com o inimigo. Let's come back to Brazil and the not very lovely Ricardo Teixeira. Vamos falar do Ricardo Teixeira, não tão querido. Now he is a man who steals so much and for so many decades. Ele é um homem que tem roubado tanto há tantas décadas. That he needs help. Que ele precisa de ajuda para roubar. He needs therapy. Ele precisa de terapia. He has this great burden on his back of stealing and corruption. Ele carrega um peso enorme de muitos roubos e muita corrupção nos seus ombros. But I'm going to help him. Eu vou ajudá-lo. I've come here to Brazil on this trip to begin the work of becoming his father confessor. Eu vim para o Brasil na missão de me tornar o padre com quem ele vai se confessar. But one of the things he will have to do very soon. O que ele vai ter que fazer daqui a pouco? Is take all his clothes off. Tirar toda a sua roupa. And I have a reason for saying that, and you may remember that wonderful video from maybe 2 years ago that went on the internet. Eu tenho um motivo para falar isso. Vocês devem lembrar de um vídeo que apareceu há uns 2 anos atrás na internet. You remember this one, probably. As I recall, the governor of one of the states of Brazil, one of the federal areas, was receiving his bribe money. Onde o governador de algum estado brasileiro estava recebendo dinheiro propina do Teixeira. Do you remember the sequence with this governor? The man came in with the case of money and put it on the table. O Arruda. Sorry, what did you say? I was asking why was it. We saw in the sequence a man come in and put a case, briefcase of money on the table. Dava para ver uma pessoa entregando dinheiro e a transação era entre o Arruda e o Teixeira. But in the room was one of his enemies, who had one of those lovely little video cameras with a little button here, which was a lens. Mas claro que um inimigo dele também estava no mesmo quarto e tinha uma câmera escondida. And what he filmed was that governor who always makes me think of Ricardo Teixeira, because do you remember he's picking up these great big bundles of money and he had to stick them down his trousers. Eu sempre lembro muito do Ricardo Teixeira quando eu penso nisso, porque você vê o Arruda pegando o dinheiro e ele está muito feliz com aquilo, quer colocar dentro das calças dele. Quer... Do you remember that video? Você se lembra desse vídeo? Agora eu entendi. Na verdade ele está falando só do Arruda, do vídeo do Arruda. Não... E isso lembra o Teixeira. So you understand. That I require Ricardo Teixeira to take his trousers off. Por isso eu quero que Ricardo Teixeira tire as suas calças. Because then we can start to find out how much he has stolen. Só assim a gente vai descobrir quanto ele roubou. Now, a little bit more seriously, I'm working with Brazilian journalists who do very, very good stories about the corruption of CBF and Ricardo Teixeira. Eu trabalho junto com muitos jornalistas brasileiros que fazem um trabalho muito bom sobre a corrupção do Teixeira, da CBF e da FIFA. And we're putting together a group of volunteers to translate the very, very good stories Brazilian journalists are writing, but because of the language barrier of Portuguese, they don't get into the wider world. Eu estou juntando um grupo de voluntários, tradutores, para traduzir para o inglês histórias muito boas que saem no Brasil, mas que a gente lá no exterior, fora do Brasil, não consegue ter acesso porque elas estão em português. So, journalistically, we're going to strip Mr. Teixeira of all his clothes. Então, nós vamos jornalisticamente tirar as roupas do Ricardo Teixeira. And that is going to be cooperation between Europe and Brazil. And this very, very good work you've done on the corruption and the stealing of money for the World Cup 2014 will start to get it out to a wider world. Isso vai ser uma cooperação entre o Brasil e a Europa para que a gente mostre toda a corrupção que está acontecendo no caminho para a Copa de 2014, para mostrar isso lá para o mundo, lá para fora. So this is not big media. This is little volunteer media.
Isso não é grande mídia, é um trabalho voluntário da mídia pequena, da mídia independente. The only qualification you need to be a guerrilla journalist is to want to be one. A única qualidade que você precisa para ser um jornalista de guerrilha é querer ser um jornalista de guerrilha. If you are angry at the way your taxes are stolen, if you are angry that government won't do anything, you have this wonderful new weapon, the internet. Se você está bravo porque o governo, com todo o dinheiro dos impostos que estão sendo roubados, e que o governo não faz nada a respeito disso, tem essa arma fantástica hoje em dia, a internet. And this is becoming and will become the voice of the underprivileged, the voice of the forgotten, the voice of the landless, the voice of the people getting screwed by authority. It is the weapon we are going to fight the war back with. A internet vai se tornar a voz dos que estão sendo sacaneados pelas autoridades, a voz dos sem voz, a voz das pessoas pequenas. It's taking power away from big media groups who you sometimes think will not do the investigations that should be done. The internet and colleagues like Natalia and her sisters will empower you. Tirar o poder dos grandes veículos de mídia que você acredita que não estão fazendo o trabalho que deveria ser feito. É se empoderar, a tomar conta dessa ferramenta e ajudar a pública a trazer as histórias que eu estou improvisando. Okay, I forgot halfway through, so I was just making it up. Oh, making it up, right. Good journalist. I think it's important for all of us to put our hands up and say what we can do. Because we've all got skills. É importante todos nós levantarmos a mão e pensarmos no que podemos fazer, porque todo mundo tem qualidades, todo mundo tem skills. Some of you can research, go and find documents. Do what journalists do, find sources of information, bring it back to the sisters. Alguns de vocês podem investigar, buscar documentos, trazer para as irmãs da pública, para que eles sejam publicados e circulem. So, whatever those skills might be, and everybody here has got some skills, and some of you probably got lots of skills, whatever, volunteer them, discuss what your contribution could be. For free and independent journalism, free and independent disclosures about the people who run this country. Todo mundo aqui tem habilidades, então é descobrir quais são as habilidades para ajudar a fortalecer o jornalismo independente, ajudar a trazer essas revelações para o povo. Quem quiser fazer perguntas para o Andrew, vamos abrir para as perguntas. Tatiana? Tati, perguntas. Vamos lá, perguntas. Boa tarde. Eu sou jornalista, trabalho no Lance. Eu acompanho o trabalho do Andrew faz um bom tempo já, é uma honra aí estar conversando. E assim, eu queria saber, você falou que tem parcerias com jornalistas brasileiros, que você está interessado nessa troca de ideias, de informações, para que a Copa, enfim, os eventos se tornem cada vez mais transparentes aqui no Brasil, o que é uma prática que talvez, infelizmente, não aconteça. Como é que você acha que a mídia brasileira está cobrindo a Copa do Mundo? Você acha que realmente o foco da mídia está sendo a transparência, está sendo o interesse público, ou por muitas vezes a mídia está se ausentando, está deixando de entrar em caminhos mais espinhosos? I think good is actually the main criteria. Do you think some of the interests are
This is very difficult for me to answer because I don't read Portuguese. É muito difícil para eu responder porque eu não falo português, não leio português. However, I think it's similar to most other countries. Acho que é semelhante a muitos outros países. You have the establishment media going, wonderful, wonderful, wonderful. Let's demolish Rio and build new hotels. Tem a mídia grande ligada aos poderes dizendo que bom, vamos demolir as favelas e vamos construir hotéis. But there are critical voices in the establishment media, and you have to start supplying the other critical voices. The information is there, whether it's football stadia in São Paulo or whether it's Olympic evictions in Rio, you can find out. Mas há vozes críticas dentro da grande mídia e vocês têm que começar a trabalhar para produzir outras vozes críticas fora da grande mídia. Talking about sports coverage, why don't you trust in press agencies? Because you said a few days ago to Estado de São Paulo, local newspaper, that you don't trust in press agents talking about sports. The news agencies. Yeah. Just one second. Faz em português também. Alguns dias atrás, o senhor deu uma entrevista para o Estado de São Paulo, dizendo que em relação ao esporte, né, as agências de notícias não são confiáveis. Why? The international news agencies. Why don't you trust them? Put yourself in the position of a reporter with Associated Press, Reuters, AFP, Bloomberg. Se coloque na posição de um repórter da AFP, Bloomberg, Reuters. They're based here in Brazil to cover all the Brazilian news, economy, international affairs. Eles estão aqui no Brasil para cobrir todos os tipos de notícias, economia, relações internacionais. And traditionally they look at sporting activities and say, not for the grown-ups. Tradicionalmente eles olham as notícias de esporte e pensam, ai, que saco. And remember, these news agencies are really rewriting operations. They're rewriting government press releases and what the major newspapers and TV stations are saying. Agências de notícias são basicamente agências de reescrever press releases e reescrever o que os governos estão falando. So when I say I don't trust, what I mean is we do not get enough information because they're so broadly based, and you have to understand someone like Teixeira, you have to understand Carlos Nuzman, you have to understand the property deals that are going on in Rio. That takes a lot of work. Então, quando eu digo que eu não confio nelas, é porque cobrem muitos assuntos e para você cobrir uma coisa, cobrir pessoas como Carlos Nuzman e Ricardo Teixeira, você precisa realmente entender e realmente pesquisar sobre essas pessoas. So for the wire service reporters, there isn't enough time in the day. Não tem tempo suficiente para os repórteres desse tipo de agência para fazer esse tipo de pesquisa e investigação que é necessário. But this gives the most wonderful opportunities to what I call the guerrilla journalists. Mas isso só dá maravilhosas oportunidades para o que eu chamo de jornalistas de guerrilha. We don't kill, we don't draw blood, there are no dead bodies when we've finished. A gente não mata ninguém, a gente não tira sangue de ninguém, e não há corpos no chão depois que nós terminamos o nosso trabalho. But hopefully there is openness and sunshine. Oxalá que... Tomara que depois que a gente tenha feito o nosso trabalho tenha mais abertura e mais transparência na sociedade. So if you really, really, really are disgusted, então se você realmente, realmente, realmente está com nojo with elements of Brazilian society, whether it's profiteering, corruption, the plight of the homeless and the poor, com elementos da sociedade brasileira, seja corrupção, seja o lucro indevido, seja o problema dos sem terra, sem teto e dos pobres. You can do something about it by taking time, talking to people, the victims, finding documents,
and doing what investigative journalists should do, research, find out the truth. Você pode fazer alguma coisa, conversando com as vítimas, achando documentos, pesquisando e fazendo o que jornalistas investigativos fazem, descobrindo as verdades e espalhando e publicando essas verdades. And then you discuss it with the three sisters and everybody else, and out of that come stories that go on the internet for other people to read. You are free media. Vocês podem discutir com as três irmãs e desse processo saem reportagens que saem para a internet para todo mundo ler. Vocês serão a mídia livre. And all these things come together with the FIFA World Cup and with the Rio Olympics of 2016, because behind all the happy, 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 clappy, clappy foreign news media watch pretty girls doing the samba at Copacabana. Tudo isso faz muito sentido nessa época em que a gente está caminhando para as Olimpíadas e para a Copa do Mundo, porque atrás dos grandes aplausos e mulheres de biquíni dançando em Ipanema. All the stories are there because, as many of you will know, when you look at Rio, you look at poor people being driven out of their homes so that the land can be seized and given to the property speculators. Por trás disso tem as histórias que estão acontecendo, porque você sabe que há pessoas pobres sendo retiradas de suas casas para que os terrenos sejam entregues às empreiteiras que vão lucrar com isso. And you can see the other side of this great Olympics Games thing, that really it is a vehicle for rich people to get richer. E você pode ver o outro lado do que é esse jogo da Copa do Mundo e das Olimpíadas. Na verdade, é uma maneira de pessoas ricas ficarem mais ricas. And I think when you come back and look at the World Cup, you see the stories in your papers about the development of the new stadiums. You don't need them. They're only being built so construction companies can make money and then look after their friend Ricardo, or the trousers back Ricardo. Você vê as histórias desses estádios estão sendo construídos, vocês não precisam deles, eles estão sendo construídos apenas para as construtoras ganharem dinheiro e conseguir pagar uma propina para o amigo, grande amigo Ricardo Teixeira. Ricardo, por favor, coloque as calças. And there is no conflict here. If you are sports lovers, great. There is no problem, because what you're looking at is that the people who do corrupt things to get rich out of the sport. There's nothing necessarily wrong with the sport. E isso não significa que há um conflito de se opor a essa falcatrua. Se você é um fã do esporte, o que você está querendo é livrar o esporte dessas pessoas que estão usando o esporte para enriquecer mais. Perhaps I should qualify that by saying I think football is pretty drug-free, but I think for my generation. Eu posso explicar um pouquinho isso melhor falando que o futebol é livre de drogas, mas para minha geração. The Olympic Games is Woodstock, but with even more drugs. As Olimpíadas é que nem Woodstock, mas com mais drogas ainda. And it's fun. E é divertido. Because we're all small single people, but when we combine together. When we bring our skills together, those different skills, and you come and talk and find out what can you do, suddenly you're getting shoulders back, you matter. Esse processo é divertido, porque nós somos pessoas pequenas individualmente, mas se nós juntamos as nossas habilidades, a gente de repente se torna maior, mais forte. And you will find the stories, you will go and talk to the victims, the people who are suffering, you will find out in what way. And you will interview them, you will write it, you will photograph it, and you will bring it into the website. Porque vocês vão falar com pessoas que estão sofrendo, que são vítimas disso tudo, vocês vão tirar fotos, vocês vão escrever essas matérias e vão trazer para esse site ou para outros sites. And you will find establishment media picking up those stories, because in journalistic terms, a good story is a good story. And what you're going for is morally important. But it's journalistically good stories. E vocês vão ver que no final a grande mídia vai acabar pegando essas histórias e reproduzindo, porque jornalisticamente uma boa história é uma boa história. Vocês podem estar fazendo alguma coisa que vocês sentem moralmente importante, mas vocês estão fazendo bom jornalismo. And some of your stories will be translated, we hope, into wider languages, hopefully into English, so the stories get out of the country. Nós esperamos que algumas dessas histórias sejam traduzidas para inglês ou para outras
línguas, isso a internet possibilita também, para que essas histórias também se espalhem pelo mundo. And so you can have a long-term dream. Então vocês podem ter um sonho para um futuro. If you use your brains, se vocês usarem seu cérebro, and you can, e vocês podem, and you research, e vocês pesquisarem, and you find out where the scandals are, descobrir onde estão os escândalos, maybe in 2-3 years we will have a fashion display here. And we will have a naked Mr. Teixeira and a naked Carlos Nussmann, because we have found out what their corruption is really about. Em 2 ou 3 anos nós teremos aqui um show, um desfile de moda, e você vai ver o Ricardo Teixeira e o Carlos Nussmann pelados, porque nós teremos exposto a corrupção deles.